Paz do Senhor a todos. Partiu mais uma leitura da Palavra de Deus. Segunda-feira, vamos ler hoje Êxodo capítulo 20 ao 22. Êxodo capítulo 20. Então falou Deus todas essas palavras, dizendo: Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Não terás outros deuses diante de mim. Não farás para ti imagem de escultura, nem alguma semelhança do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra. Não te encurvarás a elas, nem as servirás, porque eu, o Senhor teu Deus, sou Deus zeloso, que visito a maldade dos pais nos filhos até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem, e faço misericórdia em milhares aos que me amam e guardam os meus mandamentos. Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar o seu nome em vão. Lembra-te do dia de sábado para o santificar. 6 dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas o sétimo dia é o sábado do Senhor teu Deus. Não farás nenhuma obra, nem tu, nem teu filho, nem tua filha, nem teu servo, nem tua serva, nem o teu animal, nem o teu estrangeiro que está dentro das tuas portas. Porque em 6 dias fez o Senhor os céus e a terra, o mar, tudo que nele há, e ao sétimo dia descansou. Portanto, abençoou o Senhor o dia do sábado e o santificou. Honra teu pai e a tua mãe, para que se prolonguem os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. Não matarás, não adulterarás, não furtarás, não dirás falso testemunho contra o teu próximo, não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo e nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma do teu próximo. E todo o povo viu os trovões, os relâmpagos e o sonido da buzina e o monte fumegando, e o povo, vendo isso, retirou-se e pôs-se de longe. E disseram a Moisés: Fala tu conosco e ouviremos, e não fale Deus conosco para que não morramos. E disse Moisés ao povo: Não temais, que Deus veio para provar-vos e para que o seu temor esteja diante de vós, para que não pequeis. E o povo estava em pé de longe. Moisés, porém, se chegou à escuridão onde Deus estava. Então disse o Senhor a Moisés: Assim dirás aos filhos de Israel: Vós tendes visto que eu falei convosco desde os céus. Não fareis outros deuses comigo. Não fareis outros deuses comigo, perdão. Deus de prata ou deus de ouro não fareis para vós. Um altar de terra me farás, e sobre ele sacrificarás os teus holocaustos e as tuas ofertas pacíficas, as tuas ovelhas, as tuas vacas, em todo o lugar onde eu fizer celebrar a memória do meu nome. Virei a ti e te abençoarei. E se me fizeres um altar de pedras, não o farás de pedras lavradas, e sobre ele levantarás o teu buril e profaná-lo-ás. Não subirás também por degraus ao meu altar, para que a tua nudez não seja descoberta diante deles. Capítulo 21. Estes são os estatutos que lhes proporás. Se comprares um servo hebreu, 6 anos servirá, ao sétimo sairá forro de graça. Se entrou só com seu corpo, só com seu corpo sairá. Se ele era homem casado, sairá sua mulher com ele. Se o seu senhor lhe houver dado uma mulher, e ela lhe houver dado filhos ou filhas, a mulher e seus filhos serão do seu senhor, e ele sairá só com o seu corpo. Mas se aquele servo expressadamente disser: Eu amo meu senhor e a minha mulher e os meus filhos, e não quero sair forro, então o seu senhor o levará aos juízes e fará chegar à porta, ao postigo, e o seu senhor lhe furará a orelha uma sovela, e eu servirá para sempre. E se algum vender sua filha por serva, não sairá como saem os servos. Se desagradar aos olhos de seu senhor, não se desposar com ela,
fará que se resgate. Não poderá vendê-la a um povo estranho usando de deslealdade com ela. Mas se a desposar com seu filho, fará com ela conforme ao direito das filhas. E se lhe tomar outra, não diminuirá o mantimento desta, nem o seu vestimento, nem a sua obrigação marital. Se lhe não fazer essas três coisas, sairá de graça sem dar dinheiro. Quem ferir alguém, que morra, e ele também certamente morrerá. Porém, se ele não armou ciladas, mas Deus o fez encontrar nas suas mãos, ordenar-te-ei um lugar para onde ele fugirá. Mas se alguém se ensoberbecer contra o seu próximo, matando com engano, tirá-lo-ás do meu altar, para que não morra. O que ferir a seu pai ou a sua mãe certamente morrerá. E quem furtar algum homem e o vender ou for achado na sua mão certamente morrerá. E quem amaldiçoar a seu pai ou a sua mãe certamente morrerá. Se alguns homens pelejarem ferindo um ao outro com pedra ou com punho e este não morrer, mas cair na cama, se ele tornar a levantar-se e andar fora sob o seu bordão, então aquele que o feriu será absolvido. Somente lhe pagará o tempo que perdera e o fará curar totalmente. Se alguém ferir ao seu servo ou à sua serva com pau e morrer debaixo da sua mão, certamente será castigado. Porém, se ficarem vivos por um ou dois dias, não será castigado, porque é o seu dinheiro. Se alguns dos homens pelejarem e ferirem uma mulher grávida e for em causa de seu aborto, porém, se não houver morte, certamente será multado, conforme ao que lhe impuser o marido da mulher, e pagará diante dos juízes. Mas se houver morte, então darás vida por vida, olho por olho, dente por dente, mão por mão, pé por pé, queimadura por queimadura, ferida por ferida, golpe por golpe. E quando alguém ferir o olho do seu servo, o olho da sua serva, e o danificar, o deixará ir forro pelo seu olho. E se tirar o dente do seu servo ou o dente da sua serva, o deixará ir forro pelo seu dente. E se algum boi escornear o homem ou mulher que morra, o boi será apedrejado certamente, e a sua carne se não comerá, mas o dono do boi será absolvido. Mas se o boi dantes era escorneador e o seu dono foi conhecedor disso e não o guardou, matando homem ou mulher, o boi será apedrejado, também o seu dono morrerá. Se lhe for imposto resgate, então dará como resgate da sua vida tudo o que lhe for imposto. Quer tenha escorneado um filho, quer tenha escorneado uma filha, conforme a este estatuto lhe será feito. Se o boi escornear um servo ou uma serva e dar-se-á 30 siclos de prata ao seu senhor, e o boi será apedrejado. Se alguém abrir uma cova ou se alguém cavar uma cova e não cobrir e nela cair um boi ou jumento, o dono da cova o pagará ao seu dono, o dinheiro restituirá, mas o morto será seu. Se o boi de alguém ferir de morte o boi do seu próximo, então se venderá o boi vivo e o dinheiro dele se repartirá igualmente, também o morto se repartirá igualmente. Mas se foi notório que aquele boi era escorneador e seu dono não o guardou, certamente pagará o boi por boi, porém o morto será seu. Capítulo 22 de Êxodo. Se alguém furtar boi ou ovelha e o degolar ou vender um boi, pagará 5 bois e pela ovelha 4 ovelhas. Se o ladrão for achado a minar e for ferido e morrer, o que o feriu não será culpado do sangue. E se o sol houver saído sobre ele, será culpado do sangue. O ladrão fará restituição total. Se não tiver com o que pagar, será vendido por seu furto. Se o furto for achado vivo na sua mão, seja boi ou jumento ou ovelha, pagará o dobro.
Se alguém fizer pastar o seu animal num campo ou numa vinha e o largar para comer no campo de outro, o melhor do seu próprio campo e o melhor da sua própria vinha restituirá. Se rebentar um fogo e pegar os espinhos e abrasar a meda de trigo ou a seara ou campo, aquele que acendeu o fogo pagará totalmente o queimado. Se alguém der prata ou vasos ao seu próximo a guardar, isto for furtado da casa daquele homem, se o ladrão se achar, pagará o dobro. Se o ladrão não se achar, então o dono da casa será levado diante do juiz a ver se não meteu a sua mão na fazenda do seu próximo, sobre todo o negócio de injustiça, sobre boi, sobre jumento, sobre gado miúdo, sobre vestido, sobre toda coisa perdida de que alguém disser que é sua, a causa de ambos virá perante o juiz. Aquele a quem condenar os juízes o pagará em dobro ao seu próximo. Se alguém der ao seu próximo a guardar um jumento, ou boi, ou ovelha, ou algum animal, e morrer, ou for dilacerado, ou afugentado, ninguém o vendo, então haverá juramento do Senhor entre ambos, que não meteu a sua mão na fazenda do seu próximo, e o seu dono aceitará, e o outro não o restituirá. Mas se lhe for furtado, pagará ao seu dono. Porém, se lhe for dilacerado, traga-lo-á em testemunho disso, e não pagará o dilacerado. Se alguém ao seu próximo pedir alguma coisa e for danificada ou morta, não estando presente o seu dono, certamente restituirá. Se o seu dono esteve presente, não a restituirá. Se foi alugada, será pelo aluguel. Se alguém enganar alguma virgem que não for desposada e se deitar com ela, certamente a dotará por sua mulher. Se seu pai inteiramente recusar, dá-lhe, dará o dinheiro conforme ao dote das virgens. A feiticeira não deixarás viver. Todo aquele que se deitar com o animal certamente morrerá. O que sacrificar aos deuses e não só ao Senhor será morto. O estrangeiro não afligirás nem oprimirás, pois os estrangeiros fostes na terra do Egito. A nenhuma viúva nem órfão afligireis. Se de alguma maneira o afligirdes e eles clamarem a mim, eu certamente ouvirei o seu clamor. E a minha ira se acenderá, e vos matarei a espada, e vossas mulheres ficarão viúvas e vossos filhos órfãos. Se emprestares dinheiro ao meu povo, ao pobre que está contigo, não te haverás com ele como um usuário. Não lhe imploreis usura. Se tomares em penhor o vestido do teu próximo, lhe restituirás antes do pôr do sol, porque aquela é a sua cobertura e o vestido da sua pele. Em quem se deitaria? Será, pois, que quando clamar a mim e eu o ouvirei, porque sou misericordioso, os juízes não amaldiçoarás e o príncipe dentro do teu povo não maldirás. As tuas primícias e os teus licores não retardarás. O primogênito de teus filhos me darás. Assim farás dos teus bois, das tuas ovelhas. 7 dias estarão com a sua mãe, e o 8º dia me darás. Semeeis homens santos. Portanto, não comereis carne despedaçada no campo. Aos cães as lançareis. Mais uma leitura concluída. Deus abençoe a sua vida. Deixe seu like, seu comentário. Compartilhe esse vídeo com mais alguém. E até a próxima leitura, se assim Deus nos permitir. Fica na paz.